How are you? Saiwisdom. Thank you. How do you like the place? How do you like How do they like this place? Ah, que vocês acharam daqui do ashram? Ah, this place or ashram no, place? No, whole Puttaparthi. Ah, que vocês acharam de Puttaparthi? They like it very much. I want to know why they like one point, why they like. Por que que vocês gostaram? Quer saber? Por que que vocês gostaram? Fala algumas coisas para falar para eles. Why? Aqui se sente paz, serenidade. They feel peace here. Good. Bom. Baba said. Religious also. Pardon? Religious. We feel religious. Good, good. I'll answer these two first. Ele vai responder a paz e religiosidade agora. An emotion. All. Okay. Swami. Okay. Baba said at one time. Sai Baba disse uma vez. That people from all over the world come here. As pessoas de todo mundo vêm aqui. They have their nice buildings to stay. Eles têm prédios e lugares ótimos onde eles moram. They have very good jobs, money. Tem bons trabalhos, dinheiro, emprego, casa boa. Then why people come here? E por que então vêm para cá? It is because of peace, what she say. Por causa da paz que ela disse. So, outside only pieces. Here peace. So they come here for peace. Lá fora pedaços aqui, pai. Porque pieces é pedaços. Peace é paz. Então assim, lá fora pedaços aqui, paz. So, peace is the place where we feel peaceful. A paz, o lugar da paz é o lugar que a gente sente paz. So people come here for peace. Então as pessoas vêm aqui para terem paz. Religious, who said? A religious. Well, said. Good. What do you mean by religiousness? O que que vocês entendem por religiosidade? Religion and religiousness are different. Religião e religiosidade é diferente. We have religion. Ele tem uma religião. But we are not religious. Ele é católico. Mas às vezes você tem uma religião e não é religioso. Sunday we are religious. Ah, domingo, go to church. Vai à igreja e você tem a religião. So we think we have religion, but we are religious on Sunday. Aí a gente pensa que tem uma religião e só é religioso nos domingos quando vai à missa. And tell in the church, God, see you at the weekend. Aí chega na igreja, na hora de ir embora, fala, tchau Deus, eu te vejo no próximo final de semana. Well, I'm so busy, I'm so busy. Eu estou muito ocupado, então só no próximo final de semana. See you, my Lord, Sunday. Tchau, Deus, até domingo. You have your holiday, Sabbath day. Então você tem o seu descanso, que eu só volto no domingo que vem. But here what happens is... Mas o que acontece? You feel religious all the time. Aqui, ele diz, a gente sente religiosidade todo o tempo. Why? Por quê? There are religious vibrations. Por que que tem essa vibração de religiosidade aqui? The whole place is charged with devotion. O place charged? Charged, something like self, fully charged. Ah, por que que todos os lugares estão cheios de energia aqui? You religiosidade. You feel like praying. Você se sente como se você estivesse rezando todo o tempo. Eu tô falando baixo, pessoal, não. You feel like meditating. Você sente como se você estivesse meditando todo o tempo. You feel like reading the scripture. A gente sente como se estivesse lendo livros de escrituras sagradas o tempo todo. You feel like sharing your experiences. A gente se sente dividindo as nossas experiências com o outro. We don't discuss our jobs. A gente não discute sobre trabalho aqui, a gente não fala de trabalho. We don't speak about our money and properties. A gente não fica falando de dinheiro, de que eu tenho uma propriedade, de que eu tenho isso ou que eu tenho aquilo.
We don't speak of any mall or Holiday Inn or five-star hotel, nothing. A gente não fica discutindo sobre o que eu tive no hotel cinco estrelas no mês passado, que eu tive isso, que eu tenho aquilo. The only talk here is about Baba. A única coisa que a gente conversa aqui é sobre o amor. No caso, ele falou amor de Sai Baba. Everyone starts telling, well, I came to Swami because of this. Todo mundo só fala assim, eu vim por causa disso, eu vim por causa de Sai Baba, aquilo, eu vim por causa de Sai Baba, aquilo. The other person will say, well, I experienced this. Aí a outra pessoa responde, eu também já experienciei isso, também já vivi isso. Por exemplo, eu chego e falo, eu vim porque eu queria que Sai Baba tirasse esse sentimento ruim dentro do meu peito. Aí o outro fala, ah, eu já, isso já aconteceu comigo também, eu já tive aqui uma vez e isso me aconteceu. A gente só fala dessas coisas. He is the only center of discussion. É o único centro de discussão aqui. He is the only center of attraction. É o centro de atração daqui. This is called religiousness. Isso é religiosidade. To think of him, pensar em Deus, praying to him, rezar para Deus, talking about him, conversar sobre Deus, reading about him, ler sobre Deus, spending time like as in satsang here, perdendo tempo como a gente está perdendo, assim, dispor o tempo falando de Deus, is called religiousness. Isso chama religiosidade. So, we have religion, but we learn to be religious after coming here. Então, a gente tem a religião, mas quando a gente vem aqui, a gente aprende a ser religioso. You got my point? Vocês pegaram meu ponto de vista? One may be a Hindu by birth. Uma pessoa pode ser hindu de nascença. One may be a Christian by birth. Pode ser cristão de nascença. That is only religion. Isso é só religião. Practice of religion is religiousness. Da religião é que é religiosidade. So by coming here, vindo aqui, you practice your religion. Vocês estão praticando a religião. And you become religious. You become religious. Aí você se torna religioso. So to be religious is more important than to have a religion. Ser religioso é mais importante do que ter uma religião. This is the gift of this place. Esse é o presente que vocês vão levar desse lugar. So, point one, peace, I answered. A paz, ela respondeu. Ele respondeu. Religious, I answered. Religiosidade, ela respondeu. Now, third point, emotions, she said. Emotions, feeling. Yeah. That she said. Feeling, Swami. Yeah. Not emotions only, like no. Feeling from here. Okay. Soul, the soul, the meaning, what she wants to say. We have a life of our own. Nós temos a vida à nossa disposição. I say, my life is this. Minha vida é assim. What do I care for you? Que eu posso fazer por você? This is my life. É a minha vida. This is my wife. Minha wife. I and wife, that's all. Ah, é minha vida, eu e minha esposa somente. Está dando um exemplo. So life, wife, that's all. Ah, então a minha vida sou eu e minha esposa e só isso. But here what happens? Mas aqui o que que acontece? Your heart starts expression of sacrifice, kindness. Aqui o seu coração sente a doçura, ele fica mais sensível. E aí você experiencia isso. You come out of that circle of I and mine and get into the spirit of we-ness, we-ness. Você consegue sair daquele círculo do eu e o meu e consegue abrir a sua mente para ver o mundo como uma coisa, como um todo. So it's not simply I. Então não é simplesmente o meu mundinho, eu e minha esposa, o eu. So from I to we shift to we. Aí do eu a gente sai para o we, não, pro nós. So here is one circle. Então é um círculo que there is a bigger circle. Que vira um círculo grande. Circles may be any number.
pode ser qualquer número de pessoas. Big or small. Pequenos ou grandes. But the center is same. Mas o centro é o mesmo. The center is your being. O centro é você mesmo, é o seu Deus interior. That's what Holy Spirit is, as in Bible. Isso é que o Espírito da Bíblia diz. What conscience is? O que que é a consciência? Therefore, we start feeling that we are not simply the body, the mind, life and wife. No, I am bigger, wider, meanness. E aqui você consegue sentir que você não é o corpo e você, só sua esposa, sua casa. Você consegue sentir que a gente é uma coisa muito maior do que isso. Now you feel like helping somebody. Aqui você tem vontade de ajudar as outras pessoas. You feel like doing something to the poor people. A gente tem vontade de fazer alguma coisa para as pessoas que não têm as mesmas condições financeiras que a gente. You care and share. Você cuida e divide. This is emotion. Isso é emoção verdadeira. Sentiment. Sentimento. Feelings. Sentimentos. So that is the answer for her. Agora é a sua resposta. Any more what you like to hear? 3 points we completed. Alguém sente alguma outra coisa que gostaria de dividir com ele para ele falar? Any more faith that you like? I feel faith. Faith? Faith. Faith. Fé. Falei que eu sinto fé. She feels faith. Ela sente fé. All right. Let me say a few words about it. Deixa ele dizer algumas coisas sobre isso. Well, I have money. Eu tenho dinheiro. I have faith in my money. Eu tenho fé no meu dinheiro. I can buy any house. Eu posso comprar o que eu quiser, qualquer casa. I can buy latest car. Eu posso comprar carros. I can fly anywhere. Eu posso voar para qualquer lugar do mundo. Towards the weekend. Para tirar os finais de semana de qualquer lugar do mundo. Well, I can go to Amparo or Rio de Janeiro. Ele pode ir para Amparo ou Rio de Janeiro, porque ele esteve lá no Hotel 5 Estrelas, em Amparo e Rio de Janeiro. I could even go to Avenida Paulista in São Paulo. Ele pode ir para Avenida Paulista em São Paulo com dinheiro. Yeah, make some shopping, Avenida Paulista. Eu posso comprar bastante coisa na Avenida Paulista. Because I have money. Porque eu tenho dinheiro. So I have faith in money. Só eu tenho fé no dinheiro. But today, mas hoje, even in America, there's financial problem. Até na América, que era o centro do mundo, já está com problemas financeiros. Lá nos Estados Unidos, there is unemployment. Unemployment. Ai, without jobs. Estão sem emprego lá. Economy problem. A economia está com problema. So how can you have faith in money? Como é que vocês podem ter fé então no dinheiro se ele não está agora resolvendo os problemas de lá? America was controlling the whole world because of its money. Por causa do dinheiro, a América controlava todo mundo. Today. E agora, hoje? This morning newspaper says, if you have a house for $4 lakhs, they will give you citizenship. They give what? Citizenship, American citizenship. Ah, é? Então hoje o jornal de manhã disse, se você tem uma casa de 4 milhões, alguma coisa assim, se você puder comprar lá uma casa, eles estão te dando cidadania americana. Ele falou que leu isso hoje no jornal. And they say, if you give jobs to 10 people, they'll give immigration. Ah, e se você der 10 empregos, por exemplo, se eu quiser emigrar para os Estados Unidos e der emprego para 10 pessoas, abrir algum negócio que eu dê emprego para 10 pessoas, eles me dão essa cidadania também. It means what? O que que isso significa? There is financial crisis. Um problema financeiro. There is employment problem. Problema de desemprego. So how can you have faith in money? Como é que pode ter a fé no dinheiro? Money comes and goes. Dinheiro vem e vai. But morality comes and grows. Mas a moralidade, ela vem e cresce. So you cannot have faith on money. Então não pode ter fé no dinheiro. You have faith in morality. A gente tem que ter fé na moralidade.
Then you have faith on your personality, beauty and all that. Aí você também tem fé que você é bonito na sua personalidade. The latest dresses. Vestidos bonitos. Ah, spray. And lipsticks, what not, huh? Perfumes, batons. And constantly check our hairstyle. Cabelo todo bacana. Yeah, we have faith in our personality. A gente tem nessa personalidade que a gente pensa que é, da aparência. But we cannot have that for long. Mas a gente não vai ter isso por muito tempo. 20 years ago, I had curling hair. 20 anos atrás, ele tinha os cabelos enrolados. Today, no curling hair, bald head is coming. Hoje ele já está ficando até careca. And 25 years ago, I was very lean and good looking. Ele era magrinho, bacana, 20 anos atrás. Today, nobody is looking at me. Hoje ninguém nem olha mais para ele. Why? She said, "Your wife look at you." She has to. What to do? Ela tem que fazer. O que ela pode fazer se ela não tem? She has no alternative. Ela não tem alternativa. Só pode olhar para ele. She cannot say at this age goodbye to me. Ela não pode dizer tchau para ele. Ah, não. Because she is also getting equally old. Porque ela agora entende que eles estão todos juntos. So our personality, our beauty. Will not stay long. Essa personalidade que a gente se pega da beleza, ela não vai durar muito tempo. With age slowly. A idade vem. Aches start backache, joint ache. Age and ache go together. Aí começa a dor nas costas, dor do joelho. And thin personalities with age droop. They had. E aí, aquele magrinho começa a ficar gordinho. Body becomes heavy luggage. O corpo fica pesado igual uma bagagem. The age. É a idade. Whether you eat or not, with age body comes. Não importa. Se você vai ficando velho, a idade, o corpo vai vir, vai cair. So, she was telling me this morning. You are looking sad that morning, Anil Kumar. What is wrong with you? Eu falei para ele hoje que da outra vez que eu encontrei com ele, eu tinha achado ele um pouco triste. O que aconteceu? Nobody ever told me that I look sad all these 69 years of my age. Nos últimos anos, nunca ninguém tinha dito que ele parecia triste. So it is only Brazil news agency who tells that I am sad. Veio do Brasil uma pessoa dizer que ele estava triste. So it means what? Isso significa o quê? I should check how I am, okay? Ele tem que ver então o que está acontecendo com ele, porque se veio uma pessoa do Brasil para dizer que ele estava triste, ele tem que perceber o que estava acontecendo com ele. Therefore, the body, personality, you cannot have faith on it. Então, esse corpo, essa personalidade, a gente não, do corpo, do que eu sou, do que eu penso que eu sou, como, isso a gente não pode ter fé nisso. You cannot have faith in money. A gente não pode ter a fé no dinheiro. You cannot have faith on your personality. Não pode ter a fé na personalidade. You cannot have faith in your friends also. E nem fé nos amigos. And your money, they'll come to you. Quando você acabar o dinheiro, eles vão embora. Relations also. Religiosidade somente. When once they know there is no money, nobody will say good morning or bom dia. They don't even bom dia if you have no money. Se você, seu dinheiro ia acabar, nem o vivo vai mais dizer bom dia. Because our relationships are based on money. Se a gente tiver relacionamentos baseados no dinheiro, quando acaba o dinheiro, os amigos vão embora. So you cannot have faith in money. Então não pode ter fé no dinheiro. If at all you have any faith, it is your faith in God. A única, se você quiser ter alguma fé, essa fé tem que ser sempre em Deus. Faith on God. Fé acerca de Deus. Why? Por quê? He is changeless. Changeless. No change. Ah, porque he's essa fé não muda. You may change, but God won't change. Você pode até mudar, mas Deus nunca é imutável.
So we, the changing, should have faith on changeless. We are changing, but our faith should be on changeless God. Então, a gente vai mudar, a gente vai parecer jovem, velho, mas a nossa fé em Deus tem que ser sempre imutável. We are born and we die, but God is eternal. We should have faith in Him. Nós nascemos e morremos, mas Deus é eterno. Therefore, by coming here, we develop faith in God, as you are telling. Então ele disse que quando a gente vem para cá também a gente sente essa fé em Deus, essa força, essa isso que eu sinto mesmo aqui, por isso que eu falei, eu sinto aqui em qualquer lugar porque a gente carrega daquilo que a gente leva. Então essa fé a gente carrega para onde a gente for. Because God loves everybody. Porque God loves. Loves everybody. Ah, loves. Deus ama todos nós. Because an young man may love an young girl, but afterwards, no love. Yesterday love, today enmity. Porque se a gente tem a fé nos amigos, hoje ama, amanhã briga. A fé é em Deus. The husband will say to his wife, "Hello, how are you?" And if the wife says, "I have no time," it's a lot. Korea war starts. Ele falou que a gente está com a esposa e fica e se... Oi, esposa, eu te amo. E hoje ela estava aborrecida e a gente já fica logo aborrecida com ela. So husband says yes, yes, wife will like him. If wife says yes, husband will like her. If anyone says no, tada, tada, Indo-Pakistan war starts. Então, se hoje a mulher fala para o homem, eu te amo, o homem fala, eu te amo, tudo bem. Mas se amanhã... A mulher, o homem fala, eu te amo, a mulher fala, briga com ele por algum motivo, aí começa a brigar igual Índia e Paquistão. But God's love is not like that. Mas o amor de Deus não é assim. He loves you. Ele ama você. Without any conditions. Sem nenhuma condição. So, conditional is human love. Unconditional is divine love. Então, amor condicional é o amor humano. Amor incondicional é o amor de Deus. So, you feel all these notions, emotions, feelings here, that is called faith in God. Então, esse amor incondicional que a gente sente é a fé em Deus. If you have got faith in God, you'll be fearless. Se você tem fé em Deus, você se sente poderoso, forte. Or else you live in fear. Por que então vive sem fé? Fear of everything. Medo de tudo. Fear of the neighbors. Medo dos vizinhos. Fear of the children. Medo das crianças. Fear of the government. Medo do governo. You feel fearful all the time. A gente sente medo de bobos o tempo todo. But if you have got faith in God, you are fearless. Mas se você fortalece sua fé em Deus. Because He is there to support you. Porque Ele está lá para suportar, para segurar a gente o tempo todo. He is there to accept you. Ele está o tempo todo recebendo a gente. Then why do you need to fear? Então por que ter medo? So if the fear to go, you need faith. If the fear? To go. Faith is necessary. Where there is faith, there is no fear. Ah, ok. Aonde tem fé, não existe medo. Quando você tem fé, o medo vai embora. The child has no fear, because mother is there. A criança não tem medo porque a mãe está aqui. But if you keep the child there in that room, a lot of fear. Se a mãe sair e deixar ela sozinha, ela já começa a ter os medos dela. Similarly, a mesma coisa, when you have got faith in God, quando a gente tem fé em Deus, well, no fear. Não tem medo de nada. He'll take care of it. Sim, ele vai tomar conta de tudo. Put all the baggage. Pega todas as bagagens. Put all the baggage in the check-in. Bota todas as bagagens no check-in. He'll take care of it. E Deus vai tomar conta. You have your carry-on of your daily life. E aí a gente vai ser carregado toda a vida. This is the gift of the place to develop faith in God. Esse é o presente do devoto que tem fé em Deus.
que Deus vai estar sempre carregando a gente. Any more things? So faith, emotion, religion, peace, good, any more ideas you feel about? Alguma ideia do que vocês sentem quando chegam aqui? Love. See, you, how do you feel love? How do you feel? Como você sente amor? Love is not seen on the face. O amor não pode ser visto pelo rosto da pessoa. Love is expressed by way of sacrifice. O amor é expresso pelo sacrifício. Love is absence of restlessness. Restlessness. Agitation, disturbance. O amor ele é expresso pela não agitação, pela tranquilidade. Love is egolessness. No falta ego. De ego, o amor. So if you feel egoistic, means you have no love. Se você sente bom, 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 você não tem amor. If you have love, you love everybody. Se você tem amor, você ama todos. So those that cannot love means they are highly egoistic. Então aquelas pessoas que não conseguem amar é porque são egoístas. When there's no ego, there's only love. Quando não tem mais o ego de que eu sou bam bam bam, eu tenho amor de verdade. Jesus loves all. Jesus amava todos. Jesus is love. Jesus é amor. Love is Jesus. Amor é Jesus. Why? Por quê? Because he has no barriers, he has no limits. Porque não tem limite para amar. Love is limitless. Amor é ilimitado. So you feel that love here. E aí você sente esse amor aqui. You may be from Brazil. Você pode ser do Brasil. We say bom dia. E pode dizer bom dia. And if you are from Mexico or Argentina, pode ser do México, da Argentina. We say hola, hola, como estás? Dizer hola, hola, como estás? So, and if you come to Japanese, e vem para os japoneses, you say arigato gozaimasu. Arigato gozaimasu. Good morning. Ohayou gozaimasu. So we just link immediately because of Baba. A gente pode ser de qualquer país, mas quando chega aqui, imediatamente existe um link, porque todos estão no mesmo amor de Baba. So Baba is a connecting link between people of different nations. Então, Sai Baba é o link de pessoas de diferentes países. A prova maior disso, the most, because yesterday one of our group went to the school here. She doesn't speak a word in English. In school, Sai, and she went there. She was very happy to see all the words there, and she doesn't speak a word in English. A prova disso é que a Verônica ontem foi convidada, esteve na escola de Sai Baba ontem, assistiu o concerto das crianças, fez tudo isso ontem pela organização e não fala uma palavra de inglês. It's a language of the heart. Então a linguagem, ele quer dizer, é do coração. You see, when I was coming, I saw a lady. I said, she was smiling. I smiled. When I was to talk, she said, no English, no English. Ele falou que nem precisa, porque quando você passa para a pessoa sorrir, aí ele sorriu para a professora e a pessoa disse, no English, no English. Ele disse, não tem problema, só quero expressar o meu sorriso para você. I told her, a smile is more than English. O sorriso é muito mais do que falar inglês. So, Baba is the connecting link of people of different nations. Então, ele está dizendo que Baba é esse link de pessoas de nacionalidades diferentes. He is connecting force between people of different religions. Ele conecta as forças de pessoas de diferentes religiões. Aqui vem pessoas de religiões completamente diferentes. This is love. Isso é amor. Right, sir? Any other ideas? Yeah. Alguma outra ideia? Ela falou já. Happiness all yes. the time. I'm so happy you are giving me the topic to speak on.
Ele falou, ele está muito feliz dessa oportunidade que vocês estão dando para ele de falar de Sai Baba, ou de falar de Deus. We can give a title to this talk, Gifts of Prashantinilayam. A gente pode dar um título para essa conversa aqui, Presente de Prashantinilayam. All these things that you said are most precious gifts in life. Tudo isso que vocês falaram aqui é a coisa mais preciosa que vocês podem ter da vida. More than jewels. Mais do que joias. More than cash. Mais do que dinheiro. Peace, emotion, paz, sentiment, emoções, love. Sentimentos, amor. These are most precious gifts of life. É o maior presente que a vida pode dar para gente. Now, happiness, she said. Agora, felicidade, ela disse. What is happiness? O que é felicidade? Supposing I go to a movie. Finge que vocês estão indo para um cinema. See the film star. E o filme começou. Or go to Argentina and see a tango dance. Ou então vai para a Argentina e começa a ver um show de tango. And go to Brazil and listen to that music group. Wow. Ou então vai para o Brasil ver aquela coisa de música de lá. I saw some Brazil musicians with my peculiar hairstyle and all that. Ele viu alguns brasileiros com os cabelos diferentes tocando músicas. A man had hair only here at the center. Ah, aqueles que só tem aquele cabelinho aqui assim. And a needle-like hair there. Ah, sabe quem é? Eu já sei quem é. With earrings. É aquele menino lá de Niterói. Não, o menino de Niterói. And another man had hair only thin, like ants line. Ah, so musicians have their own style. When I look at them, I feel how I look if I have same hairstyle. Aí ele ficou pensando assim, se eu fosse músico, eu não sei qual era o estilo que eu ia ter. So, we are happy with our... A gente é feliz com esses estilos de vida. We are happy with our dresses. A gente fica feliz com os nossos vestidos. With me, if I have one cup of coffee, I'm happy. Ah, ele quando tem um cafezinho, um copinho de café, também fica feliz. So, we are happy for many things in life. Então, a gente fica feliz com muitas coisas na vida. But all that happiness is for a short time. Mas toda essa felicidade é um tempinho curto. You may take a cup of coffee. It's only for about half an hour or so. Essa felicidade que ele tem quando ele toma esse cafezinho só dura 15 minutinhos. So every happiness is only for a short time. Então todos esses tipos de felicidade, do que você ganha um vestido, que você compra um brinco, você compra alguma coisa, é durante um curto tempo que a gente fica feliz. But the happiness you experience here. Mas a felicidade que a gente experiencia aqui is a permanent happiness. É uma felicidade permanente. Then once you see the place, quando você vê o lugar, you stand here and watch the scenery there. You stand and watch. A gente pode ficar ali em pé e ver. You see the mandir there. A gente vê o mandir dali. You see devotees walking. A gente vê os devotos caminhando. And this gives you oneness with mandir. Gives what? Oneness, unity. Ah, e aí a gente, quando está lá, a gente se sente um com o mandir, com tudo que a gente está vivendo. Oneness with the devotees. A gente se sente um com os devotos, buscando o mesmo propósito. Therefore, this place is called Ashram View. Ah, por isso que esse... Aí ele fala assim, quando a gente está aqui, a gente vê lá, a gente vê os devotos, a gente se sente um com os devotos. Então, por isso que esse lugar aqui se chama Ashram View. Dá para ver o ashram. Because you view the ashram, you view that from here. Porque a gente vê o ashram daqui. So, this makes you very happy. Isso faz a gente feliz, de a gente chegar aqui e ver o ashram. Why? Porque that ashram view makes you unite with God.
Porque a gente, quando vê o ashram daqui, a gente imagina que ali é o mandir, aí a gente se imagina no mandir e a gente se imagina com Deus. Don't you feel so? Vocês não pensam isso? When you see so many devotees, you feel happy. Quando você vê tantos devotos, a gente se sente feliz. Because his devotion and your devotion are same. Porque a devoção do outro e a sua devoção é a mesma, então a gente se sente feliz. So true happiness is. Essa é a verdadeira felicidade. Union with God. A união com Deus. So you are happy here. Se você está feliz aqui. You are in God. Você está com Deus. You feel one with God. Você se sente um com Deus. You feel linked with Him. Você se sente um link com Deus. You communicate with Him. Você se comunica com Deus. You speak to Him. Você fala com Deus. You listen to His inner voice. Você escuta a sua voz interna de Deus falando com você. That's why it is a place of happiness. Por isso que é um lugar de felicidade. Am I clear? Eu fui claro? Anybody else? Alguma coisa mais? These are all gifts of Prachantra Layam to everybody. Todos esses são I'm very happy. Yeah. I'm very happy that this satsang is different from other satsangs. E ele está muito feliz que ele está dizendo que esse satsang da gente foi diferente dos outros satsangs. Because the impact, influence of ashram on you is more important. Ele está muito feliz porque ele está vendo que o impacto do Prachanti Nilayan, o impacto que Prachanti Nilayan causou de verdade em vocês. How you feel, what you experience is more important. O que vocês sentem, a experiência de vocês, é o mais importante. So please keep on coming. Por favor, continuem vindo. Spend some time Passem in mandir. Passem tempo no mandir. Fiquem mais tempo no mandir. Bow down to samadhi. Vai até o samadhi de Sai Baba. When you bow down there in samadhi, you will have same experience as you kneel in front of cross. Está dizendo que a experiência quando a gente chega ali no samadhi, é aquele onde Sai Baba está ali, é a mesma experiência que a gente tinha antes quando se ajoelhava aos pés de Sai Baba. When you kneel down in front of cross or Christ statue Rio, you'll have some vibrations, some good feelings. Ele falou que ele sentiu também essa vibração quando ele esteve lá no Jesus Cristo, no Rio de Janeiro, em frente ao Cristo de Jesus. Same feeling you will have there near samadhi. Aquele mesmo sentimento vocês podem ter aqui. From here he blesses everybody. Daqui ele abençoa todo mundo. From here he sends vibrations to everybody. Para aqui ele envia vibrações para todo mundo. And when you go back, quando vocês voltarem, take it from me, all your problems will be solved. Carrega isso daqui, esses sentimentos que ele está falando, que a gente sente aqui, a gente tem que levar para casa, carregar desses sentimentos. All problems. E deixar aqui todos os problemas. You will feel very peaceful. E aí você vai se sentir muita paz. You will feel very blissful. Você vai se sentir muito abençoado. You feel contented or satisfied. Você vai se sentir contente e satisfeito. You feel very happy. Vocês estão se sentindo muito feliz. You feel religious. E você sente religiosidade. These feelings that you express now will remain with you there in Brazil. Esse sentimento que vocês experienciaram aqui, vocês vão continuar com ele no Brasil. Means what? Significa o quê? Transformation. Transformação. So Prachanti Nilayam is a transformation center. Então, Prachanti Nilayam é um lugar de transformação. It is not information center. Não é um lugar de informação, é um lugar de transformação. Every airport will have inquiry counter, information center. Todo aeroporto a gente chega e tem informação. In every railway station, information Todo center, lugar inquiry. De trem tem information, lugar de informação. This is not information center. Esse lugar aqui não é de informação. This is transformation é de center. Transformação. That takes place silently. Isso vai acontecendo assim, no silêncio, devagarinho. Information can be seen
Informação, você vai lá e tem e acabou. Transformation is experienced. Transformação é experiência. When we go back, our friends, our relatives will notice that transformation. Quando a gente voltar, nossos amigos, nossos amigos, a nossa família vai notar essa transformação. Well, I mean that you are so peaceful now. Que houve? Você agora tem uma paz diferente. You are not complaining anymore. Você não está reclamando toda hora de tudo. You have got that great sense of satisfaction. Você tem sentido de satisfação agora. The others will notice. As outras pessoas vão notar isso. Similarly, my friends, you'll find a change in your life. Meus amigos, o que aconteceu aqui com vocês foi uma transformação na vida de vocês. With all the problems solved. Todos os problemas resolvidos, porque a gente vai deixar eles todos aqui. And we'll find the life interesting. E a gente vai achar a vida interessante. Very interesting. Muito interessante. Because I got a goal. Aim. Porque a gente marcou um goal. Life becomes purposeful. A vida passou a ter um propósito de verdade. Others is just useless junk or garbage. Without a goal, life is waste, like garbage. Sem a gente fazer o goal, a vida é um desperdício. So I'm so happy. Ele está muito feliz. That you told certain points. De que vocês falaram, tocaram sobre esses pontos, e ele está muito feliz que vocês estão sentindo. Which should be known to everybody. E que isso, para vocês saberem, nem todas as pessoas conseguem. This talk. Will be available in the website. Ah, ele está filmando, então no website essa nossa conversa vai estar filmada sempre que vocês quiserem ver. And in 13 international languages. Em 13 línguas diferentes. They will all watch this. Todos os lugares que ele vai mandar vão poder ver essa conversa que a gente está tendo aqui. They will all hear Brazilians. We are becoming famous. Brazilians experiences. Todos, pessoas de todo mundo vão estar vendo as experiências brasileiras. How sensitive, how receptive, how devoted Brazilians are. I met some friends like Ambrosio, Victor. Todos os brasileiros são amorosos, receberam todo esse sentimento de Deus. O quão os brasileiros são religiosos, o quão os brasileiros são amorosos. Yeah, and I met excellent translators also, that man there. Translators. Ele tem ótimos tradutores que vão traduzir isso, que ele vai falar. Lógico que não é a minha tradução, é a tradução dele, tudo que ele falou aqui. Mas ele só pôde falar essas coisas porque vocês sentiram essas coisas. There's one girl who was to be married and fell at my feet and said, "You are my father." Sorry. Ah, that girl, she got married later. Yes. Uma moça do Brasil veio aqui uma vez e falou que ficou casou e que ele foi o que ajudou no casamento. So Brazil is a nation of dance and music. O Brasil é o país da música, da dança. Because I completed touring Mexico and I was leaving for Brazil. Ele foi ao México e depois foi para o Brasil. And I was. As I stand while singing, there's some little dance appears unknowingly. Umas danças diferentes que ele não conhecia. The Mexico people said, "Please don't dance there in Brazil. It's dangerous." Ah, ele aprendeu umas danças diferentes no México e quando ele foi para o Brasil, disseram para ele, "Não dança assim no Brasil, não, que é perigoso." Why, I said? Aí ele perguntou por quê. Here we are watching you dance. Aqui a gente está vendo você dançar. But there, all of them will join in dancing. They will also dance. Todo mundo vai ficar dançando com você. And you cannot stop them. E aí você não vai poder parar de dançar. Because Brazilians are very good in music and dance. They love all that. So you cannot control them. Aí você não vai conseguir controlar e não vai parar mais de dançar. So. Ele quando teve no Brasil. These thoughts shared with others will make them happy. Sorry? These thoughts
will make everybody happy. Então ele está dizendo que essa conversa nossa vai fazer muita gente feliz. Muita gente de outros países vão ouvir essa tradução e vão ser felizes. Anything you want to know from me? Alguma coisa que vocês gostariam de saber dele? Quando ele esteve no Brasil, ele cantou o Bajna, Mana Sabajare. Só que ele cantou o Bajna e dançou o tempo todo. Então os brasileiros levantaram, todo mundo dançou e ele ficou, foi muito bom lá. I'm telling them that when he was in Brazil, you song Mana Sabajare and you sing and everybody sing. Ah, sing also. Yeah, that's what they did. And also another song, you know. Antaranga Sai Anadhanadha Sai Antaranga Sai Dina Bandhu Sai Karuna Sindhu Sai Antaranga Sai Indriyo Antaranga Sai Anadhanadha Sai Dina Bandhu Sai Karuna Sindhu Sai. Everybody started dancing. Caralho, todo mundo foi levantando, foi fazendo. Aí ele ficou assim. Aí ele continuou. Então, ah, everybody, everywhere. Huh? Aquele espírito carioca, né? And then I said, Bobigamalaharipyari, Mahimino Manavihari, Madana Mohana Murali Thari, Krishna Jai, Krishna Jai, hey, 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 Krishna Jai. All the people came onto the dais, started dancing that day. Yes, Krishna Jai, Krishna Jai. That is such Sai Baba. Esse é Sai Baba que faz. That is the mystery of his bhajans. O mistério dos bhajans. So, I'm happy that you are getting most precious things of this place. Ele está feliz que a gente levou as coisas mais preciosas desse lugar. I also want you to meditate for some time there. Ele, Ele queria que quando a gente terminasse aqui, se a gente pudesse ir ali na janela e meditar. You sit there in the hall. Olhando para ali, para o Ashana, e meditasse um pouquinho em tudo o que aconteceu aqui e na felicidade de toda a parte. You will experience God's touch. Vocês vão experienciar Sai Baba tocando. Deus, ele falou Sai Baba mesmo. Oh, dear baby, if you like Jesus, you'll feel His blessing there when you meditate. Quando você medita, se você acredita em Jesus, você sente Ele te dando a bênção. Ele é católico, ele tem na casa dele um Jesus enorme. So long you are here, get all the benefits of this place. Então enquanto vocês estão aqui, peguem todos os benefícios desse lugar. Use Jesus, conversa com Jesus dentro do mandir. É o lugar que você vai conseguir sentir Jesus te tocando. É isso que ele está falando. Make use of every second. Papa. Faça uso de cada segundo da forma correta. Because all these things will remain in your mind when you go back. Porque todas essas coisas vão ficar dentro de você, na sua mente, quando você voltar para sua casa. You feel Prashanti style of life. Vocês sentiram o jeito de ser, de viver em Prashanti. What is Prashanti lifestyle? Qual é o estilo de Prashanti de viver? Get up early in the morning. Get up early in the morning. No. Early in the morning. No, I understand, but get up, why? Wake up, because you will have prayers and meditation. Okay. Now I get it. Qual é o estilo para a gente vencer? A gente já começa de manhã cedo, pela manhã. Já começa com os ons, já começa rezando, já começa vem para o mandi, já começa cantando baixo. Esse é o way style of Prashant. Unfortunately, infelizmente, in some place people sleep till 8 o'clock, 7:30 in the morning. Infelizmente, em outros lugares as pessoas acordam 8 horas da manhã. Go to bed at 12 o'clock in the night. E dorme às 11 horas da noite. That is not Prashant style. Esse não é o Prashant style, é o meu style. Get up as early as possible. Acorde mais cedo possível. Meditate for some time. Medite por um pouquinho de tempo. You'll feel God's touch. Você vai sentir Deus tocando. And then you see, you don't eat continuously.
People, you know, people will have some chewing gum. Go on, that's it. Or this size, big size coffee, big size. Não precisa comer tanto. Ice creams. A gente não precisa de comer tanto. Tem pessoas que comem um pratão e comem um montão e aí come. But you will have correct lunch time, limited. Aí na hora do almoço, e também não come o dia inteiro, se ele quer dizer. Tome o seu café. Depois tem a hora do almoço, And at, after the office in the evening, you don't go to any club or dance, no. Ah, e aí à noite, depois do trabalho, não precisa ir para a boate dançar. You'll do some bhajans, sai bhajans. Canta para Deus, que é melhor. Watch some Swami video. Vê alguns vídeos de religiosos, de Deus, ou de Sai Baba, ou de que você quiser. Read Sai Baba books. Leia livros que vai te trazer coisas mais felizes, que vai te fazer melhorar a vida. You'll have your dinner. You'll have your dinner. Aí você vai jantar. You'll have excellent sleep. E aí vai ter uma noite maravilhosa para você. No blood pressure problem. Não vai ter problema de pressão. No sugar problem. Não vai ter problema de açúcar. Good, perfect sleep, undisturbed. Sem uma coisinha atrapalhando o sono, vai dormir feliz. This Prashanti style of life. Esse é o Prashanti estilo de vida. I'm sure, brothers and sisters, you'll have a new lifestyle hereafter. Então, queridos e queridas, passem a ter uma nova vida a partir de agora. You'll have a blessed life. Vão ter uma vida abençoada. That you'll have a bearing of smile on your faces. Forever and ever. Um sorriso tem que fazer parte do nosso rosto para sempre e para sempre. Smile is the greatest gift of God. O sorriso é o maior presente de Deus. We don't have to be serious. No, not necessarily. A gente não precisa ser sério, não. Be playful, cheerful. Seja feliz, brinque. Don't be serious. Não seja sério. Playfulness, blissfulness is God. Bênçãos e jogos, brincadeiras, isso vem de Deus. Seriousness is tension, stress, strain, labor. Seriedade é estresse, traz problemas, não é bom. Be cheerful. Be happy. Seja feliz. Smile. Sorria. Sing his bhajans. Cante bhajans. So that you can smile. E aí vocês vão conseguir ser felizes e rir. You can be happy. E ser feliz. Ou escutar músicas boas que tragam alegria pra gente também. Não precisa ser só bhajans. Happiness is spread. Ela fala que as músicas boas e bonitas a gente também pode escutar e pode ouvir. Happiness spreads. Felicidade vai se espalhando se a gente sorrir. Because smiles, happiness, infectious, contagious. Porque o sorriso ele contagia. Quando você ri, o outro ri, daqui a pouco está todo mundo rindo e feliz. Seriousness is sickness. A seriedade traz doença. So I know that Baba will make your lives supremely blissful. Então ele tem certeza que Sai Baba vai fazer a vida de vocês muito feliz. Anything you want? Anything? Is that all? Alguma coisa que vocês querem? I think it's canteen time. Blessed for God, the very blessed for God. That's what He wants for you. Oh, do you think so? Because we love Him. When He is not in the body, I always experience Him inside. Falou que quando ele tinha corpo, ele vive e experienciava Sai Baba. Agora que ele tem Sai Baba aqui, ele vive. Meeting you now is His grace. I am meeting you. It is Baba's wish that I should meet you. E o fato dele estar aqui já significa que Sai Baba quis que a gente estivesse com ele. I mean, o que Sai Baba trabalha dentro do coração, inside our hearts, yeah. He works. Ele trabalha no coração de cada um. I'm happy in your company. This is Sai's love. Isso de ele estar feliz aqui na presença da gente é o amor de Sai. Our relationships have no conditions, have no language, have no selfishness. A nossa amizade não tem condição, não tem egoísmo, não tem nada. É uma amizade pura e de coração.
Isso é Sai Baba. Only pure love. Only só amor puro. That is Sai Baba. Isso é Sai Baba. Got it? Thank you.